pesca nele. Só vai pescar nele. Já tem. Não tô a dormir, hein? Foi a do dia. Foi a do dia. Esquerda. Tá bom. O Mangalá ficou humilde.
tempo inteiro. O Magalá ficou humilde. Magalá foi humilde, Magalá. Agora da próxima vez, tá ali, ó, o vibrador. Tá ali, ó. Tá lá também, tá por aí. Tem troço. Tá aí, já trouxe tudo. Yeah.